Liguinho, teve um moleque que largou a namorada 2 meses antes do Enem para se dedicar aos estudos. Hoje ele foi fazer a prova e sentiu fome. Foi buscar um cachorro quente, quando voltou, fecharam o portão, para piorar. Ele ficou desesperado, começou a chorar e foi consolado por um cara vestido de Homem-Aranha. Esses caras fantasiados também são os melhores, né? Ela terminou com a namorada e ainda não fez a prova. Não, mas foi consolado pelo Homem-Aranha. Já valeu, né? Ah, eu ficaria feliz se fosse consolado pelo Homem-Aranha. A Lucy de Itaquera.